Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Thiago Silva. Se você ainda não é inscrito por aqui, já clica aí no botãozinho de se inscrever, ativa o sininho das notificações para você não perder mais nenhum vídeo e deixa sua curtida aí. E se você puder, comenta e compartilha. Tem muita gente comentando aí querendo saber sobre a cidade de Lucas, como que é a questão de funilaria, pintura. Tem gente que tem outras, está em outras cidades, né, e tá querendo vir, já planejava, né, vir para Lucas e tá se interessando pelo conteúdo aqui do canal. Agradeço a todos vocês pela curtida, pela inscrição, pelos novos seguidores aí que estão chegando, tá bom? Que Deus abençoe todo mundo, né? E só gratidão mesmo, tá bom? Gente, aqui em Lucas, é como eu falei, é uma cidade que está em crescimento. Então todas as áreas, né, todas as áreas estão bem afloradas no que diz respeito a crescimento. Essa área de funilaria e pintura é uma área bastante interessante aqui em Lucas, né? E tem até algumas aqui, né, que eu já tenho visto bastante loja nessa área. Mas, como é uma cidade que está em pleno crescimento, eu acredito que seja uma boa oportunidade, né, de estar montando aí uma outra, né, uma vez que concorrência sempre é bem-vinda. A concorrência, ela reduz preço e aumenta a qualidade. Então, é uma boa área aqui em Lucas, tem bastante funilaria, né? Principalmente aqui no bairro industrial, que é perto aqui da minha casa. Aqui mais pro centro também tem algumas, né, funilaria e pintura, e são áreas bem valorizadas aqui em Lucas. Tanto funilaria e pintura quanto mecânica também, tá? Mecânica aqui, cara, tem bastante valor, tá? A galera aqui, eles valorizam bastante essa questão da mecânica. Na verdade, eles auto se valorizam, né? Porque é bastante caro na questão da mão de obra nesse segmento aí de atividade. Uma coisa que eu sinto falta aqui em Lucas, sabe, é a diversidade de peça para carro. Porque, por exemplo, eu tenho um carro aqui, meu carro é um Honda Civic, e aqui em Lucas, cara, é difícil encontrar peça para esse tipo de carro. Já em outras cidades não é tão difícil assim, entendeu? São Paulo, em capitais, grandes capitais, né? Aqui em Cuiabá também não encontrei. Então assim, pra cá tem uma certa dificuldade nesse sentido. Então, por exemplo, seria uma boa oportunidade, né? E aqui tem bastante Honda Civic. É uma boa oportunidade para quem quer montar uma loja, uma autopeça, para trazer aí, né, peças diversas, né? Que você tenha de todos os modelos aqui disponível. Que as duas maiores aqui de Lucas, cara, não tem, tá? É duas maiores que eu falo assim, mas a estrutura não é tão grande assim, entendeu? Mas é as duas maiores da cidade. Então não tem de jeito nenhum. Então o cara que vem com essa ideia e tiver uma grana boa para investir nessa área, eu acho que vai ser legal, entendeu? Vai, como eu falei, vai trazer, diversificar, né? Vai trazer diversificação e concorrência, cara. Isso baixa preço e aumenta a qualidade. Aqui em Lucas, gente, é como eu falei, tem algumas pessoas que deixaram, comentaram tal, que Lucas é uma cidade muito cara, que não sei o que, que não sei o que. De fato, é uma cidade cara, tá? Isso aí a gente não pode dizer que não. É uma cidade cara, é uma cidade de alto padrão, né? Pelo fato de ser reconhecida aí como capital do agro. Então, tem o seu custo, né? É um pouco mais caro que as outras cidades, isso eu concordo. Aluguel principalmente, aluguel aqui, cara, é o que mais ferra o cara, entendeu? É o que mais salga. Porque, tipo assim, o aluguel de uma casa, né, básica, simples, um bairro simples, é R$ 1.300, R$ 1.400, R$ 2.000 e alguma coisa. Então, assim, é caro. O aluguel em si é bastante caro. Kitnet, você não encontra por menos de R$ 900, R$ 800,
mil e alguns reais. Então, assim, a questão do aluguel é um ponto de atenção aí, né? Porque pelo aluguel você já tirou um pouquinho das outras coisas, né? Então é bastante caro de fato. Mas nada que você não consiga contornar, né? Tem pessoas aqui que ganham em média aí 1.300, 1.800 reais casados, né? Um sustenta a casa, o outro paga aluguel e vão sobrevivendo, criando as oportunidades dele. Tudo é questão de adaptação, entendeu? Mas assim, é para quem realmente está disposto a passar pela dificuldade para conseguir algo diferente, né? Quando eu cheguei em Lucas do Rio Verde, eu não vim com nada, absolutamente nada. Eu vim com 300 reais no bolso e dormi em cima de papelão. Minhas roupas vieram todas dentro de um saco plástico, embaçado, tipo aquelas trouxas de roupa assim, sabe? Um saco de plástico. E vim pra Lucas, cara. Eu tive, obviamente, né? O começo, assim, foi difícil. Mas não foi tão difícil, porque quando eu vim contratado por uma empresa. E essa empresa, ela dava moradia. Então, querendo ou não, né? Não vim assim, tipo, só ver navio, né? Vim largado de tudo. Também não vim só assim. Né? Vim com a moradia já, onde eu pagava, acho que se eu não me engano, era 200 reais no tempo, que era uma ajuda de custo que eu tinha. Então, assim, vim casado também, né? Então, assim, não foi tão ruim o começo. Foi ruim, sim, né? Pela dificuldade financeira, por não ter as coisas e tal. Mas, cara, mas o cara contorna, entendeu? Apertei de um lado, apertei do outro e foi conquistando algumas coisas, entendeu? Hoje, graças a Deus, tem casa própria, tem loja, tem uma lojinha que a gente movimenta a renda. Eu trabalho por fora, minha esposa toma conta da loja. Então, ao longo desses anos que eu tô em Lucas, né, conquistei algumas coisinhas, entendeu? Não muito, mas conquistei algumas coisinhas. Então, tudo é possível. Tudo é possível. Se for um cara mais enrolado ainda, né? Com certeza tem mais possibilidades aí de conquista, de crescimento, tá bom? Hoje eu tô participando de um evento, gente, aqui em Lucas, né? Patrocinado aí pela empresa que eu trabalho, né? E aí, acabei de chegar aqui, eu vou ter que fechar o vídeo por aqui, gente. Aí eu fiz esse videozinho rápido aí, que eu vi que a galera tava comentando bastante, tava visualizando os vídeos, trocando uma ideia aí. Eu não queria deixar vocês sem vídeo, tá bom? Então, mais uma vez, muito obrigado. Se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal, deixa seu like, compartilha aí nas suas redes sociais, WhatsApp e tal, tá? E não esquece aí de deixar sua curtida. E se você puder, comenta aqui embaixo como que é a sua cidade. Como que você se você tem vontade de conhecer Lucas do Rio Verde, se você tem vontade de vir morar aqui em Lucas, tá bom? E eu te agradeço demais, tá bom? A gente se vê no outro vídeo, tamo junto, valeu galera e até o próximo vídeo.